se fosse possível conquistar novamente aqueles que se foram? Juntos, nós podemos. Invista neste canal. Invista em um mundo melhor. Estamos e hoje falando daquele companheiro que tem ciúmes da melhor amiga. Que situação, né, minha gente? Eu estava até no intervalo aqui falando de histórias, de situações como essa. Eu vivi uma, que eu tinha uma amiga, a gente se dava bem, ela às vezes reclamava do cara lá, falava mal dele, sentia que era um relacionamento muito, assim, controlado, de ambas as partes, né, meninas? Ela controlava muito ele e ele controlava muito ela. Mas ela desabafava bastante comigo. Sou da comunicação, gosto de falar, gosto de ouvir, dar conselho. E a gente conversava, mandava mensagem, vamos tomar um café comigo, chamava ela para sair e tal. Chegou um dia, comecei a perceber a menina esquisita, falando pouco, mal respondendo as minhas mensagens. Falei, bom, acho que aqui é um tempo, né? E ela não falou mais nada. Eu procurei e falei, nossa, a gente nem conversa mais, tá tudo bem? Ela, então, vou jogar real, ele tá com ciúmes de você, então não vou falar mais com você pra não arrumar problema com ele. Eu fiquei com aquela cara de tacho, né? Jura que você não vai falar mais comigo por causa dele? Gente, vocês acreditam? Sério, aconteceu isso. Ela não fala mais comigo por causa dos ciúmes dele, ficou com ciúmes de mim. Achou que eu ia roubar ela pra mim. Mas é, porque ele estava achando que ela ia ser uma pessoa dependente de você, que essa dependência ia interferir na vida deles. Você já pensou? Eu me caso e aí eu só peço conselho para a Poliana ou só peço conselho para você, né? E levo isso no meu relacionamento com o meu marido. Ele vai ficar cansado de vocês, vai, não de mim, de vocês. Eu falo, não, essa moça não serve, essa pessoa não serve para sua amiga, porque ela está interferindo na nossa vida. Então, é complicado. E olha que às vezes eu tinha um bom senso de, no final de semana, vou ficar mandando mensagem, né? Também tem o meu aqui, deixa eu aproveitar, qualquer coisa, se der algum problema, eu tô aqui, né? E às vezes oi, tudo bem? Ou ela mesmo mandava, eu respondia, e aí, tal, conversava, ele ficou, tudo que você só fala com ela, então, tudo é ela, né? Então. Tipo, você é minha. Falei, não sou, fique claro, viu, gente, não sou má influência, não fiz nada, eu não tava levando a menina por um mau caminho de forma alguma, mas, né, sabe como é que é, né? As pessoas às vezes têm outros pensamentos, sim, né, têm outra ideia, exatamente como você falou. Vocês já presenciaram alguma história como essa ou já vivenciaram também? Eu, quando eu tava na época da faculdade, né, eu tinha uma amiga muito próxima, irmãs, enfim. E daí ela começou a sair com o menino da faculdade. E começaram a ficar. E daí eu sei que ela começou a não querer mais ficar com esse menino. Só que ao invés dela chegar pra ele e falar, ela ficava, Poliana, vai lá e fala com ele. Daí eu ficava lá, né? Eu falava, então, olha. E aquela coisa, acabei que eu fiquei conversando com o menino. E a gente começou a ficar próximo. Daí eles terminaram. Meu Deus do céu. Eles terminaram e depois de alguns meses eu comecei a namorar com ele. Ela parou de falar comigo. Ah, mas com razão, né? Não, com razão não. Não, o namorado não dela. Peguei o namorado dela, não, senhora. Tô não, distorcendo não. Totalmente. Briga, porque gente, briga. Já tava destruindo, já tava. Não, eu entendi, Sossão, tô brincando com você. O erro dela foi em ela não resolver o relacionamento. Ela não se resolveu ali com ele. E colocar alguém, correu o risco. Corre o risco. E assim, não foi eu, não fui eu. Isso foi depois de meses, então, assim, que eles já tinham, não estavam mais juntos. E ela ficou brava comigo, parou de falar comigo. Então, mas porque ela não fez o que ela tinha que ter feito. Exatamente. E achou que você tinha feito algo ao contrário do que ela pediu. Exatamente. Que aí entra aquela questão que a gente falou da imaturidade, né? De entender que não deu, que ela não tinha coragem de falar o que tinha que fazer, de resolver o relacionamento dela. E aí, querida? Charme da Poliana, amor. Mas não. E daí, depois eu tentei conversar com ela várias vezes. Eu virei e falei assim, olha... E não rolou mais, não, mesmo. Não, então, hoje a gente até tenta ter uma aproximação. Mas não é mais a mesma coisa.
Que é porque loucura, a confiança né? acabou. Mas é engraçado, né? Porque... Não dela, a sua. Nossa, eu lembro que. Não, eu não confio mais. Então, porque ela. Porque o que aconteceu? Eu lembro que teve uma festa. Mas que você a gente já pensou foi... se ela vem na vingança? Não, jamais. Não, jamais. Hoje ela é casada, tem uma filha linda. Mas é engraçado porque eu lembro que a gente foi numa festa, ela deixou o menino plantado igual um par de vaso. E o menino não conhecia ninguém na festa. Óbvio que ele ficava atrás de mim, eu era a única pessoa que ele conhecia. É lógico. Entendeu? É, mas aquele ali... negócio de você também tem que saber cuidar do seu relacionamento, da pessoa que tá do lado. Tudo que a gente sempre fala e vai ser isso sempre. É o equilíbrio, né? Equilíbrio não sair mesmo. Também gritando seu relacionamento para todos os cantos. E também você saber dar assistência, atenção, porque é aquilo, né? Vacilou, outra pessoa, fila anda, gente. É, então, mas assim, gente, eu quero deixar bem claro que eu não vou ver o namorado da minha amiga. Não, até porque eu não vou contar nenhuma história minha. Mas sabe o que que é? É porque, isso é muito interessante, porque eu falei pra ela, realmente, o carinho que a gente tinha um pelo outro não nasceu enquanto ele tava com ela. Foi uma coisa que foi depois, porque daí o que aconteceu? Depois que eles terminaram, a gente continuou amiga, continuou conversando. Então, foi depois de uns 4, 5 meses, daí a gente acabou namorando. Teve afinidade que não existia naquele relacionamento. Para deixar bem claro, eu brinquei com ela, viu? Pois gente, não, só brincadeira. Mas eu acho que é interessante o seguinte, é refletir no ponto de que, se você confia na pessoa, confiou, acabou. Não adianta você depois ficar deduzindo que talvez ela não fosse confiável, que talvez ela tenha feito algo que não era... o que tinha combinado, você confia, acabou. E olha só que interessante, nós éramos muito amigas, então assim, dela me chamar de irmã, daí quando aconteceu isso, eu falei, oxe, porque como assim, né? Se você confia tanto em mim ao ponto de você ficar me colocando naquela situação, porque ela me colocava numa situação, né? Uhum. Para que eu terminasse o relacionamento dela, como é que ela pode ter depois vir me cobrar alguma coisa? Mas é, insegurança dela. Você tem que repensar as atitudes dela. Exato. Também. E né? Olha que interessante, quando eu falei pra ela que nós estávamos namorando, ela já estava namorando com outra pessoa. E ela se sentiu... Que foi exatamente o cara que ela largou desse pra ficar com o outro. Então olha que interessante o ninho, gente, né? Gente, dá uma novela. Dá uma novela. Pra você ver, então, isso é infantilidade. É imaturidade. Não cresceu, precisa crescer. Nós, como espíritos, precisamos também crescer. Exatamente. Então não tem... fica essa dificuldade de relacionamento, né? É verdade. Aí, quando a gente fala essa questão dos ciúmes, da imaturidade, vocês acham que esses ciúmes, essa coisa de não pode ter amigo, porque tem essa também, não é só do melhor amigo, né? Não pode ter amigo, não pode sair, se sair tem que estar junto, porque se sai sozinho com os amigos já vai aprontar, vai fazer alguma coisa. Isso também pode ser um resquíciozinho de uma depressão, junto, que a gente já falou da insegurança. Mas a pessoa também tem uma depressão, um problema que precisa ser tratado, é uma coisa séria, não é uma coisa pontual daquele relacionamento, é uma doença. Vocês acham que pode ser isso também? Pode. Poder pode tudo, na verdade. Pode, né? Uma pessoa que não deixa o outro ser livre... que não dá liberdade, porque quem ama, liberta. Liberta não é num sentido, ele vai fazer qualquer coisa. Não, de confiar. Vocês têm um acordo, né? Entre aspas, vamos dizer assim. A gente faz um acordo quando nós nos relacionamos com uma outra pessoa. Seja por amizade, seja por trabalho, seja por amor casal, né? Casal. Então, você tem esse acordo. Mas se eu não confiar que você vai fazer... você vai ter uma vida normal e que você tem que ter uma vida normal, é melhor eu não me relacionar. Você vai ter que ter amigos, você vai poder ter a sua vida individual, os seus prazeres, que às vezes não fazem parte dos prazeres do seu companheiro, da sua amiga, do seu, enfim, né, da pessoa com quem você se relaciona, seja qualquer tipo de relacionamento. Né? Eu só posso ser amiga da Poliana, não posso ser sua amiga? Por quê? Exatamente. Né? E assim, confiar... Mas vocês acham que o outro também precisa passar essa confiança? Sim, tem que ser porque, mútuo. Às vezes, né, você fala, tem que confiar, mas o outro também não está fazendo por onde. Não no fato de que esteja fazendo alguma coisa errada, mas de deixar claro, não, confia em mim, é tudo certo. Às vezes já vacilou alguma vez, né? E aí a pessoa... brechas do relacionamento. Exatamente. Que é falta de diálogo, né? É. Então, assim, você começa a dar umas brechas para a pessoa desconfiar daquilo.
Você começa, daí o que acontece? É, se você der uma brecha para ela desconfiar, a imaginação dela vai para onde ela quiser. Entendeu? Eu vou pensar exatamente o que eu quiser. Então, mas... Aí é que é complicado. Porque você... se você não é claro, se não existe diálogo, a imaginação ela é fértil, né? É, então, mas geralmente a gente imagina aquilo que está em nós, né? Você já pensou nisso também? Por que eu tenho que desconfiar de você? Se você ainda não me deu nenhum motivo para tanto. O ciúmes desconfia antes de que tenha algum motivo. O ciumento, certo? É verdade. Então, é porque você vê coisas que... Então, mas pode ser que a sua visão esteja distorcida. Pode geralmente ser que a brecha seja uma imaginação da nossa cabeça? Isso, isso. A brecha não existe, mas a gente está vendo. A gente vê. Eu vejo. Então. Em tudo. Do meu pai, da minha mãe, de amigo. Então. Até... Às vezes é difícil, às vezes a gente respira, fala, para de ser louca. Então, você tem que repensar. Nossa, por que que eu estou pensando isso? Ele demonstrou alguma coisa? Ele fez algo que me levasse a essa reflexão? É verdade. E vamos aproveitar para refletir, gente, para doar para o Clube Amigos da Boa Nova. Sabe por quê? Às vezes você não precisa ser um sócio ali todo mês, porque às vezes você não tem condições de mensalmente contribuir com o clube. Mas, às vezes, sobrou um dinheirinho, ganhou mais alguma um dinheirinho a mais no trabalho, o que você faz? Doa para o Clube Amigos da Boa Nova. Essas são as doações esporádicas, doações espontâneas. Então é muito simples, você liga no 0800 12 18 38 ou acessa amigosdaboanova.com.br/espiritismo-sos. Lá vai ter todas as informações para você poder fazer essas doações espontâneas, ou senão você liga lá no clube, as meninas são super queridas, e você pode fazer o bem, pelo menos se não consegue contribuir todos os meses, contribui quando você pode. Nós temos a doutrina espírita agradece, porque nós vamos poder continuar divulgando a doutrina para muito mais pessoas. É isso aí. E o Espírito de Mulher vai para aquele intervalo rapidinho. Não sai daí que na volta a gente separou umas dicas aqui para ajudar aí teu melhor amigo, teu companheiro, filtrar um pouquinho desse ciúme e viver mais feliz, sorridente. É já já.